Ficou muito para mim a Taberneira Trago Gin. Tem uma mulher aí que não quer mais saber de mim. Quando eu acabei meu namoro lá, em 2011, foi por aí. Eu ouvi essa música no repeat, sofrendo muito mal, assim. Cara, Taberneira Trago gin, eu vou te falar. Não tem nada debaixo dessa porra dessa música. Mas <laughs> <Pra mim> teve... <laughs> foi muito difícil fazer essa frase, porque a gente tinha uma melodia ali que era em inglês, era alguma coisa. E, meu irmão, e que caralho de frase em português que cabia na porra da música que acabava com um... Esse... caralho, meu irmão, que porra. E aí eu e esse taberneiro tragujinho foi o que falei, irmão, se fosse taberneiro tragujinho. Aí deu certo. Quando uma banda de rock normalmente ela tende a querer cantar em inglês, né? E tu Muito mais fácil. E tu foi pro português, é um português muito bem cantado, muito bem escrito, ele tem a Tu letra bem as palavras, não costuma fazer aquelas coisas que normalmente o músico faz, que é mudar, tipo, uma cadeira vira uma cadeirá, sabe? Caramba Lembra quando eu te falei lá, quando eu fui pro Jimmy Rett, uma coisa que eu falava, que, meu irmão, isso daqui eu não faço nem fudendo? Ah. Então, era isso daí. É exemplo, isso. Eu, meu irmão, eu odeio quando mudo o acento das palavras. Isso, exatamente. Mas, meu irmão, eu odeio, <laughs> me dá um ódio <laughs> profundo, mas profundo, assim, caralho, meu irmão. Então, eu desenvolvi, ao longo das décadas, um jeito de cantar que, muitas das vezes, eu consigo... Difícil fazer isso, dar uma, uma amarrada no lance ali, que eu não troco... O lugar da tônica, mas eu consigo fazer a palavra ficar no lugar onde ela, na verdade, está rimando com um lugar de outra parada. Isso acho, às vezes eu consigo fazer. Uhum. Mas o meu colega de banda no Jimmy Reds, Fernando Oliveira, pensa completamente diferente de mim. Ele acha que voz é tipo um instrumento. Uhum. Que tem que ficar baixinho, igual os outros instrumentos. Ele está meio que cagando para o que sai daquela parada. E as letras para ele não querem dizer muita coisa. Então eu tenho esse embate diariamente. Ele o tempo todo me manda letras com isso daí, meu irmão. E eu rasgo os pentelhos do cu para tentar fazer essa merda não acontecer e sim meu irmão um dos meus maiores pesadelos música que as pessoas escrevem e não param nem meia hora depois para falar não pera, isso está aqui não isso não é uma tá cadeira. Aqui, não é uma... é uma cadeira é cadeira isso não é cadeira você fala que é uma colher de chá se é para combinar com a mas cadeira é cadeira é a matemática do português numa música ainda mais uma música pesada é mais complicado de organizar Porra, é muito mais complicado eu vou te falar Música pesada ainda era mais fácil. Ah, é? Essa música mais melódica que eu estou fazendo agora é muito mais difícil. Muito mais difícil até porque é, muitas das vezes, como tem muitos instrumentos no arranjo, algum deles acaba fazendo a linha de voz. Só que você veja bem, vou te dar um exemplo prático. estou com uma música parada lá que eu tenho que fazer uma frase na porra da dança tá toda pronta, falta uma frase. Só que o Fernando fez um bandolim que faz a melodia de voz. Uhum. Só que ele fez o bandolim com a melodia de voz lá, lá, lá. Ah, a melodia de voz é blá, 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 blá. E fez o bandolim. Agora eu tenho que... Tenho que não, porque eu posso, não, obviamente, mutar o bandolim. Depois fazer ele em cima da outra. Mas o tempo todo eu me pego indo para cima da porra da melodia do bandolim. É... Por que, que fica mais difícil? Porque, como tem muitos instrumentos, um deles acaba fazendo essa melodia de voz certinha. É isso que eu tô tentando dizer. Uhum. E o bandolim, se fosse a sanfona, não era tão problemático. É um instrumento com menos ataque, ia fazer fom, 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 fom. Aí, beleza. No fom, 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 eu consigo pegar uma esquerda aqui, dobrar e entrar. <laughs> o bandolim tá... prida <laughs> e Tudo marcadinho. Quadradinho. Uhum. Então, para você dar uma volta no bandolim, é muito difícil. Acaba ficando uma merda. Então, para essa música mais, mais melodiosa, é mais difícil. E muitas vezes a gente acaba. Tendo soluções ali nas estrofes que são soluções melódicas mais harmônicas, no né, falando das contas, menos usuais. E uhum. isso daí faz ficar às vezes mais difícil também. Tá faltando uma frase nessa música que tu falou agora. Uma frase. Na verdade a frase tá lá, é só tá uma merda. Tá tendo que mandar um cadeirar, tá, é tá tendo? Porque ele, ele, tá ele meteu uma porra de um, de um avião ali que não vai, aquele avião não vai voar nem fudendo, <laughs> mas ele não vai ficar ali nem fudendo. Eu tô há três meses, meu irmão... Meti um, um lance ali, oh, tô, a música não sai enquanto eu não mexer essa merda aqui, mas e aí? Aí foda-se, não reclama. Por isso que eu digo que tem esse lance legal da gente. A gente realmente faz tudo misturado assim, e aí quem escreveu o, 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 a, a música base tem poder de veto. Ah. É né? uma das nossas regras implícitas, ó. Todo mundo pode mexer no de todo mundo. É, é uma regra de suruba. Uhum. Todo mundo pode <laughs> mexer no de todo mundo, mas, sacou? Quem começou o lance. Pode falar, opa, larga aqui, não aqui, eu acho que já tá bom, não pode mexer. Quem teve coragem de propor isso é, aqui? É mais ou menos é isso. É a palavra mais ou final, menos isso. exatamente, <laughs> então tipo assim, beleza, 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 aqui, não. aí é Opa, aqui, não. E o...